Tu chegou a processar o Unibano, foi? Tu chegou a processar o Unibano, foi? Ou não? Tô com medo de responder sim. Sim, sim? Sim. Não, legal então. E a Uniban voltou a entrar em contato com a Geise, claro, numa atitude muito mais amigável, né? Não pra voltar pro curso de faculdade, mas pra usar ela no curso de medicina. Como uma pessoa vive com tanto vírus na xereca? Então, ela tá sendo estudada lá no laboratório, espero que funcione. Fez uma cirurgia nos lábios vaginais, chama labioplastia. É, de novo, porra. Ninfoplastia. Ninfo? É, ninfoplastia. Ah, é? É? É, você deu o Google, não estudou direito. É ninfoplastia. Ah, olha quem fala que não estudou direito. Ah, tá bom, professora. Mas, gente, eu larguei a faculdade também. Eu também tava de vestido rosa no dia. Mas ela fez a parada aí, como falaram, todo mundo era um couve-flor, mas agora tá outra coisa, pô, tá com lábios super bonitos. Gente, tem como abrir a perna e dar um beijinho pra câmera? Abri as pernas, eu disse. Não, aí é mais caro. Ah. Alguém tem 17 reais? Tô brincando, com todo respeito aos 17 reais. Faz um pix. Faz um pix, põe a pix. Tá brincadeira. Geise, antes da cirurgia, pô, eu não sei, eu fico triste dela ter feito a cirurgia. De verdade, mano, porque eu gostava daquele xerecão, entende? Eu entendo que agora talvez seja mais apresentável, parece de humano, mas era maneiro antes. Entende? Em dias de frio, puxa-se cobre. Entende? São coisas maneiras pra se fazer, entende? Ela foi chamada pra trabalhar na Globo. Ela ia fazer o Beisola. Não topou por pouco. Não topou por pouco. Eu acho que é isso. Ela falou que ela tem uma... Tu tem uma conta no OnlyFans? OnlyFans? Tem? Não tem. Não tem? Não. Então, acabou mesmo.